Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um gameplay aqui no canal. Vamos continuar o Moemon Firehead. E hoje vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vamos entrar aqui no Pokémart primeiramente. Acho que Pokémons podem ser bons ou maus, depende do treinador. Tem mais pessoas que usam os pokémons para atos criminosos. A equipe Rocket faz tráfico de pokémon raro, por exemplo. Eles também abandonam pokémons que eles consideram inúteis. Esta pessoa horrível é a equipe Rocket. Acredite. Vamos comprar. Pokébola. Até agora creio eu que eu tenho falado com todos os habitantes. Sim, eu não tinha olhado essa placa. Aviso, Rota 12 está bloqueada por um Pokémon dormindo. Desvie pelo túnel pedra até a cidade de Lavender. Polícia de Vermilion. Caverna Diglett. Bem, isso não é uma surpresa. Este túnel foi cavado por Diglett. Dizem que vai para a cidade de Viridian. Rasteira. Desculpem aí, galera, pela zoada agora há pouco. Foi um dos cachorros. Não tem como evitar. Diglett foi pego. Igual pro cara tem. Não tá crítico. Eu entrei no túnel pedra, mas é muito escuro e assustador. Talvez eu pudesse usar um Pokémon que saiba luzes para clarear. Um Pokémon desmaiado não tem energia para batalhas, mas ainda poderá usar cortar fora de batalhas. Estou procurando o Pokémon Abra. Quer trocar pelo meu Mr. Mime? Não. Oh, bem, isso aí eu vou fazer futuramente. Veja, essa árvore aqui pode ser cortada, eu gostaria de usar cortar. Red encontrou Éter. Desparalisa.
Oi, lembra de mim? Sou ajudante do professor Carvalho. Se sua Pokédex tiver dado completo de 10 espécies, te darei uma recompensa. O professor Carvalho me confiou um HM05 especial para você. Então, Red, vou perguntar. Você já reuniu dados de pelo menos 10 tipos de Pokémon? Sim. Grande, você capturou ou tem 30 tipos de Pokémon. Meus parabéns, aqui está seu HM. HM05 contém o ataque oculto Luzes. Luzes ilumina até as mais escuras masmorras ou cavernas. Logo que aprender Luzes, você poderá passar pelo túnel Pedra. Usar cortar? Sim, é mesmo, eu ia esquecendo. Assim que voltarmos para Vermilion, eu vou trocar um dos pokémons lá. E também eu vou encerrar, galera, lá em Vermilion. Eu não vou estar com muito tempo agora, porque eu vou precisar dar uma saída. Level 25 do Monkey. Pô, Monkey, aprende logo aí o ataque Trash. Conseguiu fugir? Não, bora fazer o seguinte, rapaziada. Pra dar uma adiantada bem grande lá na outra gameplay, na próxima. Cerulean. Sim, eu vou mostrar uma coisa a vocês aqui, ó. Antes de encerrar a gameplay. O PC agora mudou pra nome Bill. Em off eu peguei alguns pokémonzinhos, ó. Antes de vir pra Cerulean, naquele primeiro matinho. Antes daquele centro Pokémon. Lá é fácil vocês acharem Jigglypuff. Sim, ó. Butterfree e o Beedrill. Geodude. Lá naquele túnel, ó.
Eu peguei um Spearow e evoluí logo pra Firo. E meu Magikarp, galera, aí, ó. Gyarados. Eu não vou usar o Pikachu por enquanto. Raticate já deu de ficar aqui na equipe. Vou precisar do Odd. Deixa eu mover logo aqui. Odd eu só vou usar por enquanto, rapaziada. Sim, é mesmo. Lá também naquele matinho onde eu achei o Jigglypuff, vocês encontram o Nidorino. Nidoran, melhor dizendo. Eu evoluí para Nidorino. O Zubat que eu tinha pegado, eu evoluí para Golbat. E o Paras está level 22. Como pode comprovar, galera, tá aí o tempo que eu joguei de game. E é isso por hoje, galera. Nos vemos na próxima. Abraço pra todos. Tchau, tchau.